Bom dia a todas e todos. Para aqueles que não me conhecem, meu nome é Ana Flávia, sou case manager aqui no Câncer CDC. E é uma honra e um prazer realizar a abertura de mais um webinar do Câncer CDC nessa semana tão importante para São Paulo como sede da arbitragem. Eu registro desde já os meus agradecimentos à equipe institucional do Câncer CDC, que trabalhou incessantemente durante essa semana da São Paulo Arbitration Week. Agradeço igualmente aos nossos ilustres convidados, doutora Catarina Monteiro Pires, doutora Mariana Conte Craveiro, doutor Paulo César Aragão e doutora Débora Visconti. É uma honra poder contar com os seus ensinamentos. Agradeço ainda a generosa participação de todas e todos conectados conosco hoje. Já temos 7 meses que estamos em isolamento social e, como vocês sabem, o Câncer CDC vem adotando todas as providências necessárias para diminuir os impactos causados pelas medidas restritivas. Estamos desenvolvendo nossas atividades de forma 100% remota, desde a administração de procedimentos arbitrais, de mediação, até mesmo as nossas atividades institucionais. A nossa secretaria administra mais de 300 casos, sendo que 83 arbitragens foram iniciadas apenas em 2020. Institucionalmente, as atividades do Câncer CDC também estão a todo vapor. Lançamos o nosso relatório anual do centro, com os fatos e números referentes ao ano de 2019, organizamos mais de 20 webinars e promovemos, apenas 2 dias, o 7º Congresso Câncer CDC de Arbitragem, dessa vez 100% online. E agora, estamos ainda, né, no finalzinho da nossa terceira São Paulo Arbitration Week. Pois bem, o tema de hoje do nosso debate é M&A Arbitration, preço e interim period, um tema que é muito caro ao Câncer CDC. De acordo com o nosso relatório anual, que mencionei anteriormente, 51% das arbitragens submetidas à administração do Câncer CDC tem como objeto contratos de compra e venda de ações ou cotas, acordos de acionistas e outros contratos de cunho societário. Então, é certo que a discussão de hoje terá grande valia para o mercado da arbitragem e especialmente para os nossos case managers que comandam secretarias especializadas em direito societário. Já vi que eles estão aí conectados. A responsabilidade social também é um tema fundamental para o Câncer CDC. Então, como de costume nos nossos eventos virtuais, gostaria de compartilhar com vocês uma instituição que faz um trabalho muito bonito. O GRAAC, né, que foi a instituição escolhida hoje, tem como a missão de garantir a crianças e adolescentes com câncer o direito de alcançar todas as chances de cura com qualidade de vida. Para isso, o GRAAC visa, ser reconhecido como um centro de referência sustentável de ensino, pesquisa, diagnóstico, tratamento do câncer infanto-juvenil, prioritariamente para crianças e jovens de baixa renda, promovendo assim um impacto na assistência à saúde. É impossível, ontem eu estava pesquisando um pouco mais sobre o GRAAC, é impossível entrar no site do GRAAC e não querer contribuir com essa instituição. Então, para aqueles que tiverem interesse, por favor, os links estarão para doações, estarão no chat. E sem mais delongas, então, passo a palavra para a nossa moderadora do painel de hoje, a doutora Débora Visconti. Um bom webinar a todas e todos. Bom dia a todos. Para mim é uma grande honra moderar esse painel com grandes estrelas do direito societário, como a Mariana Conte Craveiros, a Catarina Monteiro Pires e o Paulo César Aragão. Agradeço a elas e ao Câncer CDC por esse convite. Parabenizo o CAN por evento dessa semana. Realmente, o evento está impecável. E todos aqueles que já organizaram um evento virtual sabem que não é tão simples como parece. Realmente, o trabalho envolvido é gigante. E o nosso tema de hoje, preço, interim period, ele está na ordem do dia. Aliás, ele sempre esteve, agora ainda mais afetado por uma pandemia. Tanto no valuation de uma sociedade, como na definição das obrigações do interim period, tem sempre um fator de incerteza que as partes tentam alocar numa divisão racional de riscos. E este vai ser um pouco do enfoque que a gente vai tratar aqui no nosso evento,
O Paulo, que vai fazer vai tratar da primeira parte do preço, ele certamente vai nos responder se o preço contingente é ou não é uma ilusão. E se o preço fixo é realmente preço fixo. Então, feita essa pequena introdução, eu passo a palavra ao Paulo para tratar do primeiro tópico do nosso evento. Bom dia a todos e todas. É um prazer enorme participar desse evento organizado pela Câmara CBC para discutir alguma coisa, ou conversar um pouco sobre alguma coisa que faz parte do dia a dia de todos nós que trabalhamos com operações de M&A. Na verdade, se a gente olhar uma operação de compra e venda, é muito interessante, porque em alguns casos a gente está comprando basicamente o presente. Cada vez que eu vou ao supermercado, eu compro alguma coisa com base no presente. Dirão vocês que cada vez que eu compro um quadro, eu estou, de uma certa maneira, comprando alguma coisa com base no passado, da experiência do pintor, da apreciação do pintor e por aí afora. Por outro lado, uma operação de M&A, o fato concreto é que eu estou comprando o futuro. É alguma coisa muito vinculada à perspectiva dos resultados futuros da companhia cujas ações eu estou comprando, cujo controle eu estou comprando. E aí o bom e milenar, a essa altura, res, pressio e consensus, se torna bem mais complicado. Principalmente porque a res não está tão definida assim, o consenso vem baseado em uma série de reservas e premissas que vão ser testadas no curso do tempo. E aí se torna necessário, então, definir o preço. Como estabelecer o preço? Para nós advogados, isso às vezes parece alguma coisa meio mágica. Ou seja, comprador e vendedor chegam no nosso escritório e dizem: a companhia A vale 150 milhões de reais ou qualquer coisa no gênero. Parece algo absolutamente fantástico. Como é que eles chegaram àquele número? Quando a gente começa a conversar ou tentar se interessar um pouco mais, a gente descobre que, em certos casos, insisto, em certos casos existe uma certa lógica também atrás disso. Por quê? Como se define ou como se tenta definir o preço numa operação de M&A? Em tese, há uma certa lógica. Insisto mais uma vez, em tese, pelo fato de que, em muitos casos, e a gente vê isso olhando para trás, basicamente existe a vaidade, a intenção de transformar uma empresa maior e não necessariamente uma empresa melhor. E a boa demonstração disso é que todas as estatísticas de análise ex-post de operações de M&A leva a conclusões muito próximas de que em torno de 2/3 das operações de M&A não dão certo. Ou seja, em vez de criar valor, elas destroem valor. Mas deixando de lado essas operações onde o preço é basicamente racionalizado ex-post, existem alguns conceitos fundamentais na fixação de preço. O que leva o empresário a querer comprar uma empresa? Basicamente, o reconhecimento de que o custo do capital que ele vai aplicar naquele negócio, seja do capital próprio, seja do capital de terceiro, seja do capital dos acionistas, seja o capital financeiro emprestado, é menor do que o retorno que ele espera. Ou seja, de um jeito ou de outro, ele estará criando riqueza naquela operação. E aí fixa o preço em função disso, supondo que comprador e vendedor tenham uma perspectiva mais ou menos parecida acerca da definição do preço. Aí, então, o preço é essencialmente o resultado de uma avaliação feita pelo comprador.
que é, em última instância, o valor presente dos lucros futuros ou dos resultados futuros que o comprador espera obter com aquele negócio. Hoje em dia, esse cálculo se torna um pouco mais complexo em função do que vocês veem que acontece muito frequentemente, principalmente em áreas de alta tecnologia, onde, por razões fiscais e outras mais, cada vez é mais frequente o abandono de uma operação, um sistema tradicional, ou seja, se eu preciso de uma solução tecnológica para o meu negócio, eu faço um contrato de prestação de serviços com a empresa que fornece aquela solução tecnológica. Hoje em dia, isso está sendo curiosa e progressivamente abandonado, ou seja, ao invés de eu fazer um contrato, eu compro a empresa que fornece aquela solução com casca e tudo, como se diz. E em função disso, em primeiro lugar, para o empreendedor que vende a empresa, o custo fiscal é menor e é uma série de outras vantagens, o que leva, como vocês têm acompanhado, as empresas de tecnologia a serem adquirentes serial acquirers. Não é raro você ver no retrospecto das companhias de tecnologia, inclusive no Brasil, anos em que são feitas 9, 10 aquisições de empresas que têm determinadas soluções. E aí surge basicamente questões acerca do preço. Como definir o preço? É fácil que, se o preço está sendo definido acerca de algo presente, onde o mercado tem relevância, eu estabeleço o preço com base naquela expectativa presente. Se eu estou tentando fazer uma ponte entre o presente e o futuro e ver o que representa hoje o valor presente daqueles lucros futuros, a coisa se torna muito mais complexa. Em primeiro lugar, o que a gente vê cada vez mais é o abandono de métodos tradicionais, ou seja, múltiplo de faturamento ou múltiplo de lucro. E cada vez mais a gente vê o uso do famoso EBITDA, que em português foi traduzido por LAGIDA, ou seja, o lucro antes dos juros, impostos, depreciação e amortização. O que, em bom português, se resume na geração de caixa, ou seja, a capacidade da companhia gerar caixa. É um conceito, e aí começa a confusão, é um conceito que nós, advogados, frequentemente ignoramos um ponto fundamental. EBITDA não é um conceito contábil. Não existe definição contábil de EBITDA. Todo contador sabe e dirá, sem problemas, o que é a lucro, o que é dívida, o que é passivo. EBITDA não está no balanço. Consequentemente, um erro frequentemente cometido é estabelecer que o preço vai ser ajustado com base no EBITDA. No final, para alegria nossa de advogados e árbitros, no final se descobre que as partes não estão de acordo acerca do que é o EBITDA. O CVM tentou definir e no meio da definição disse, mas também pode ser o EBITDA ajustado, ou seja, o EBITDA à moda da casa. A segunda coisa interessante na definição do preço, e que também gera um bom número de controvérsias, é a questão do ajuste de caixa. Por quê? Porque dinheiro não tem múltiplo, dinheiro vale o que a taxa de juros representa, e o comprador não quer pagar por dinheiro. Consequentemente, é tradicional o conceito de que a companhia vai ser avaliada com base no caixa zero. Ela tem caixa suficiente para pagar as suas dívidas e, eventualmente, um capital de giro pré-definido. E aí surge a questão do que é esse caixa zero, levando a uma confusão conceitual importante que se deve destacar. Ou seja, normalmente são chamados auditores para definir qual é efetivamente o caixa e como isso vai influenciar no preço. E aí nós temos uma distinção importante no bom e velho código comercial.
que é o fato de que isso se trata de arbitramento de preço e não de arbitragem. É algo extremamente importante. Uma outra questão relevante em termos de preço é, principalmente para empresas de varejo, o ajuste de estoque, ou seja, como definir, em resumo, quantas latas de palmito eu que compro uma cadeia de 150 estabelecimentos de varejo de alimentos eu estou comprando. Esse cálculo é extremamente complexo e normalmente também dá uma confusão. O ponto mais importante, sem dúvida nenhuma, é o fato de que o comprador tem uma perspectiva em relação ao futuro, o vendedor tem uma expectativa em relação ao futuro normalmente mais favorável. E aí surge a questão, como estabelecer essa ponte entre o comprador que é a empresa, o comprador que é a empresa, ou para quem a empresa vale 100, descontando os lucros futuros, porque ela vai vender 200 por ano, e o vendedor que acha que a companhia vai vender 300 por ano. E aí surge a parcela contingente do preço, ou seja, a vendedor e comprador estabelecem, isso é cada vez mais comum, estabelecem que, olha, eu pago em relação a 200, se ela efetivamente vender 300, aí eu pago a diferença como uma parcela contingente do preço. O interessante nesse tipo de operação é que, como se costuma dizer, eu costumava dizer, não apenas se está colocando o bode para cuidar da horta, mas também o bode para definir o valor da horta em função da operação que ele faz. Esse processo é extremamente curioso, porque, claro, administrar uma companhia envolve um alto nível de flexibilidade. Desta flexibilidade decorre, de uma certa maneira, a definição do desempenho da companhia nos anos seguintes. E são os anos em função dos quais se calcula essa parcela contingente do preço. E aí há um livro famoso americano sobre M&A, talvez o melhor de todos, de um ex-sócio dos Gordon Arps, que define com muita precisão o fato de que toda cláusula de earn-out dá problema. Ruim para os empresários, nada mal para nós, árbitros e advogados. Sempre dá confusão. Exatamente por isso, ou seja, atribui-se ao comprador interessado em mostrar um desempenho menos bom naquele período de transição, o poder de definir em benefício do vendedor qual foi aquele desempenho. Isso gera, sem dúvida nenhuma, um alto número, um elevado número de controvérsias, que envolve também alguma coisa que nós, advogados, esquecemos com frequência. Contabilidade não é uma ciência exata. Contabilidade envolve um elevado número de escolhas técnicas justificadas, principalmente no sistema atual do IFRS. Contabilidade envolve, por exemplo, uma série de itens que vão para o resultado sem que efetivamente tenham tido impacto de caixa. E aí, por exemplo, então, dentro dos padrões contábeis internacionais, certos ativos biológicos mesmo, que não realizados, vão para o resultado. Bezerros que nascem, eucaliptos que crescem, árvores que crescem, impactam diretamente o resultado. Consequentemente, isso representaria parte do EBITDA e eu sou obrigado a pagar o crescimento da árvore, se isso não for bem convencionado, sem ter efetivamente realizado aquele lucro. Para concluir, a gente aí entra na segunda derivada do processo. Quando o pagamento é em caixa, já é, como eu poderia mostrar, bem complexo. Só que cada vez mais os negócios, até pelo seu corte, são feitos em ações. Por quê? Porque não há caixa disponível. Pegar alguns negócios americanos, 100, 200 bilhões de dólares,
que sejam pagos em dinheiro. Então, a gente tem um pagamento em ações. E aí surge a questão, então, se eu pago em ações, se há uma incorporação, se eu emprego um certo número de ações para o vendedor da minha companhia, como fazer se a expectativa daquele número de ações não corresponde ao resultado final contratado? Ou seja, como fazer para ou devolver ações para o comprador, vendedor devolver para o comprador, ou como fazer para o comprador emitir mais ações? Como se trata de uma incorporação, o processo é um pouco mais complicado. Existe uma solução jurídica para isso, mas é preciso também ficar atento com essa possibilidade, ou seja, não estabelecer em operações de efetivamente incorporação, fusões são raríssimas, em algumas décadas fazendo esse negócio, eu participei de uma única fusão verdadeira, mas como fazer, enfim, que esta parcela contingente do preço paga em ações possa ser ajustada. Enfim, de uma maneira bem breve, esses me parecem alguns dos problemas mais relevantes na fixação do preço numa operação de M&A e que devem ser antecipados pelas partes para não ser necessariamente tratados ex post pelos atos. Muito obrigado. E aí fica uma pergunta. A gente estabeleceu que o seminário seria acompanhado de uma enquete. Fica uma pergunta que, com o esperado auxílio da tecnologia, deveria aparecer. Muito obrigado. Júlia, Ana, já foi feita a votação da enquete? Estamos finalizando a votação. Vou finalizar. Enquanto isso, doutor Paulo, um dos nossos... A gente tem no chat uma pergunta da Suzana Morgado. Ela pediu para você indicar o nome do livro... de M&A que você se referiu, o autor e o nome do livro. Esse livro chama-se Anatomy of a Merger. Esse livro foi escrito por um sócio do Skadden-Arps chamado James Freund, F-R-E-U-N-D. É um livro muito bom, porque ele vai descrevendo o passo a passo das operações de M&A e todos esses conceitos que foram ou estão sendo importados do direito americano sem passar pela imigração ou alfândega do direito civil, que é o nosso sistema, e que muitas vezes chegam com danos extremamente graves ou com certas distorções de aplicação. Mas esse livro realmente é muito bom. Bom, eu agora, para mim, não está aparecendo mais o resultado da pesquisa. Você consegue pôr de novo? Né? Então, a resposta para a pesquisa foi que sim, as cláusulas de preço contingenciais e como Arnaldo, são positivas para os negócios de M&A. Então, eu não sei, eu deixo então para Mariana e para Catarina fazerem comentários à palestra do Dr. Paulo e também responderem a pergunta se elas são positivas para quem, né? São positivas para nós, são positivas para as partes, né? Para as empresas. Ou sociedade, companhia, depende se a gente é societário raiz ou não. Bom,
vou começar aqui a fazer algumas considerações. Agradeço muito por a gente ter podido realizar essa quarta edição do M&A Arbitration, com tópicos que sempre a gente busca debater o que está aí na ordem do dia, realmente, como a Débora pôs. E, sem dúvida, o tema de preço é algo que demandaria, como outros de M&A, uma tarde inteira de discussões, porque é infinito, a gente tem até dificuldade de centrar tudo que a gente quer conversar em 15 minutos. Mas, especificamente com relação ao que o Paulo expôs, que é a base, né, da formação do preço, etc., eu acho que aí a gente vê o quão complexo realmente é vamos dizer assim, o terreno em que toda a operação vai depois se estruturar. Eu acho que essa é a primeira reflexão e premissa que a gente tem aqui para depois a gente falar de preço interim period e também de interim period. Sobre o earnout, eu acho que é importante lembrar que essa resposta de 68%, ela deve ser indicada provavelmente para esse encontro de possibilidade de conclusão do negócio. Porque, de fato, se você não permite uma flexibilidade no encontro de expectativas entre comprador e vendedor, muito provavelmente esse negócio não seria fechado. É difícil você conseguir, principalmente do lado do comprador, que ele abra a mão do negócio, a empresa que ele fez a vida inteira, etc., por mais que tenha sido feita uma excelente avaliação, a valor presente daquilo que vai para o futuro, no fundo, ele ainda duvida que é só aquilo. Ele acha que pode performar mais, com a dificuldade de que ele provavelmente não está mais no negócio, ou se fica também, a gente tem toda a problemática societária que já tratamos em outras ocasiões, que é o fato de estar com dois chapéus, de sócio e vendedor. Então, como os deveres aí se imbricam, eu acho que isso é um campo enorme de discussão e de problemas. Mas eu acho que, fazendo um comentário realmente ao resultado dessa enquete, eu entendo que facilite, por mais que a gente tenha dificuldade e que gere muita possibilidade de disputa. Então, os advogados falando, puxando a sua sardinha, né, para o seu lado, por mais que a gente tenha, assim, um enorme potencial de conflito, eu acho que, do ponto de vista dos negócios, ainda que psicologicamente, contribui muito para que esse negócio se conclua. Agora, daí realmente é que entra a necessidade de um contrato extremamente bem escrito, detalhado, pensado e negociado para quais serão essas bases de earnout, né? E às vezes a gente não tem. Ou até previsão de regras, de como a administração vai ser feita, quais são os parâmetros. Isso toma muito tempo nas negociações. Às vezes as partes pressionam demais para isso ser encurtado, querem deixar uma fórmula teoricamente simples, e no final é realmente aí que mora o perigo. Bom, fiz já algumas considerações, passo aí para a Catarina fazer as delas. Muito obrigada, Mariana. Dou os bons dias a todos os meus colegas que estão comigo no painel, a todos os organizadores do Campo CCBC e também a todos que participam e que nos ouvem. E regozijo-me também por estarmos já na quarta edição deste M&A Arbitration do Campo CCBC. É sempre um gosto regressar, mesmo virtualmente. Eu aproveitaria estes minutos muito breves para iniciar aqui, se me permitem, e se o Paulo Aragão também me autoriza, um diálogo com o próprio Paulo Aragão, pelo seguinte: há aqui uma palavra que o Paulo deixou que ficou aqui no meu ouvido, que é a ideia de que a generalidade dos negócios de M&A com os quais terá contactado causam destruição de valor. Ora bem, quando nós falamos de distribuição de valor, podemos estar a falar de vários valores, mas eu assumi que o Paulo se referia ao corporate value. Portanto, estamos a falar de a um valor relativo àquela sociedade que é afetado pela circunstância da existência de um M&A, mas também podemos estar a falar do valor para o próprio acionista adquirente na própria aquisição. E eu gostava de perguntar, e enfim, é uma pergunta, na verdade, para nós iniciarmos um diálogo, se isso for possível. Eu acho que há três razões possíveis para nós chegarmos a uma afirmação destas. A primeira é a de que os mecanismos que nós temos, os mecanismos contábeis, os mecanismos jurídicos, todos os mecanismos
nomeadamente em termos de fixação de preços, são mecanismos inadequados. E se a conclusão for essa, então nós quase que temos que refazer um modelo de contratação em M&A, porque tudo isto está errado. A segunda hipótese é dizer que os mecanismos são eficazes, são razoáveis, mas são muitas vezes incompreendidos. Se for esta a explicação, então o problema terá a ver com as importações de cláusulas, com uma maior ou menor formação e desenvolvimento em cada sistema, etc., mas é um outro problema. Há uma terceira possível razão, que é a de os mecanismos não são inadequados, são adequados, não são propriamente incompreendidos em geral, mas são muito difíceis na prática e no caso concreto. Resultando desta dificuldade, a meu ver, de duas razões. Primeiro, neste tipo de contratos é vulgar uma construção de regra exceção, exceção da exceção, exceção da exceção da exceção. E, portanto, nós temos que ir descobrindo, e quando já chegamos à exceção, da exceção, da exceção, da exceção, já nem nos lembramos qual é a regra e, portanto, são primeira razão. Os juristas não estão habituados a este raciocínio tão distendido. E a segunda razão será a de que, neste tipo de contratos, a própria negociação faz com que uma cláusula que regula uma certa realidade não esteja fechada só naquela cláusula, mas muitas vezes esteja em várias cláusulas do contrato. E, portanto, implica uma leitura que deve partir do seguinte pressuposto por parte dos árbitros. O pressuposto de racionalidade, que é se aquela cláusula ali está, ela tem de ter um pressuposto racional. Eu tenho que encontrar um pressuposto racional partindo desta assunção, deste pressuposto, de quem negociou racionalmente aquela cláusula. Isto é uma regra da experiência que pode ser utilizada. E, portanto, até que ponto é que este exercício também de descobrir cláusulas que estão ligadas, por exemplo, uma cláusula de preço. Aliás, nós discutimos isto na preparação do painel porque nós pensámos em projetar uma cláusula de preço e o próprio Paulo disse, mas isso é impossível porque eu tinha que projetar imensas partes do contrato, precisamente, que o preço não está na cláusula de preço, está na cláusula de preço e depois com uma conjunto de regras que estão no contrato. Então, tendo em conta estas considerações, a inadequação, a incompreensão e a dificuldade de método, eu devolvi a palavra ao Paulo para discutirmos um bocadinho sobre, de facto, se esta destruição de valor, se nós podemos aqui, como pessoas que refletimos sobre esta matéria, contribuir a alguma medida para que não haja distribuição de valor, mas que possa haver também criação de valor, que é o que se pretende. Paulo. Obrigado. Eu acho que você, Catarina, mencionou um ponto, passando uma palavra que é interessante, ou seja, as expectativas racionais. No fundo, a prática demonstra que o elemento emocional também é muito grande. E isso, a grande demonstração disso, uma coisa muito curiosa que a gente vê e que envolve algumas discussões contábeis técnicas demais para a gente ter aqui. Ou seja, a grande preocupação do comprador, quando o vendedor ainda fica com uma participação, eu quero consolidar as demonstrações financeiras da companhia. E se há determinados vetos dados ainda ao vendedor, essa consolidação se torna impossível contabilmente. E o que a gente vê, que não deixa de ser curioso, é que comprador e vendedor começam a discutir não pelo valor intrínseco do veto ou da sua supressão, mas sim sobre o que o auditor vai achar daquele veto, se aquele é um veto de proteção ou é um veto substantivo que pelo IFRS aplicável, aqui o CPC 36, vai eliminar a consolidação. A outra coisa, por que que isso dá errado? Por uma outra razão também muito importante, ou seja, um problema de cultura. Às vezes são culturas empresariais completamente diferentes que, quando se reúnem, dão um resultado positivo porque elas se chocam. O comprador descobre que toda a cultura, todo o processo produtivo da empresa, como organização de fatores de produção,
se dá num eixo diferente, mais conservador, menos conservador, e essa integração se torna muito, muito difícil. É para definir, porque são processos produtivos dos executivos da empresa vendedora que acabam, são processos gerenciais que acabam sendo assumidos pelos executivos da empresa compradora. Numa operação muito grande de que eu participei aqui, o vendedor disse ao comprador, disse, olha, eu só tenho um conselho para dar para você, não mexa no negócio antes de entendê-lo. E para entendê-lo, você levará 5 anos. Então, não mexa no negócio antes de saber. Porque, veja, há determinados processos que são muito curiosos, porque a gente tem, como leigo, uma visão, principalmente processos industriais. Processos industriais não são tão relevantes assim. Os processos logísticos são muito mais importantes, principalmente num país de dimensão continental como o Brasil. Então, essa visão de que eu vou chegar lá e vou fazer e acontecer o que é igual, isso vai gerar as famosas sinergias, não necessariamente se prova verdadeira. E todos os cálculos de impairment, ou seja, a baixa dos ágios, o sobrepreço pago pelo comprador, acabam se demonstrando que essas expectativas não se realizam. E esse é um ponto fundamental, ou seja, todo esse cálculo de valor presente é dado em cima da expectativa de fluxos futuros, que não são mais do que expectativas. Como, enfim, as bolas de cristal, principalmente num país como o nosso, onde o passado é extremamente incerto, estão todas com defeito há muitos anos, é muito difícil você realmente tentar antecipar quantos copos ou canetas, olhando aqui a minha mesa, ou computadores você estará vendendo daqui a 10 anos, com o nível de obsolescência que você tem dos produtos industriais e mesmo dos serviços, isso é praticamente impossível. Então, tudo isso junto, a dificuldade da cultura, o elemento paradoxalmente emocional envolvido nesses negócios, as expectativas de sinergias que, na verdade, não se realizam, a mudança das circunstâncias, tudo isso faz com que muitos desses negócios simplesmente não funcionem. Se eu pudesse resumir isso em 3 palavras, eu diria diferença de cultura. E, enfim, e se a Débora ainda me permitir, não sei quanto é que estamos de tempo, mas eu concordo com grande parte das afirmações do Paulo, mas perguntava-lhe um bocadinho, parece-me resultar das suas palavras que esta ideia de celebrar no presente um valor futuro incerto, que no fundo é disto que nós estamos a falar quando utilizamos este método de cálculo de preço, que isso poderá ser um argumento favorável à utilização do preço contingente e às próprias cláusulas de earn-out. E, portanto, se eu ainda tivesse um segundo, pedia ao Paulo, na sua resposta à enquete, o que é que responderia, sim ou não? Certamente sim, eu acho que eu concordo integralmente com o comentário da Mariana, é a maneira de você fazer uma ponte entre expectativas de comprador e expectativas do vendedor. Apenas é necessário que ela seja concebida e executada com cautela. Exatamente por isso, para que comprador e vendedor falem a mesma língua. Muito obrigada. Débora. Excelente. Eu assisti esses dias várias palestras de um professor da NYU, que ele diz que a melhor forma de você fazer um valuation bem feito é você combinar uma história com números. Então, você tem que ter a história certa, a partir do princípio certo, conhecer a companhia. Ele faz um valuation muito interessante do Uber, que ele, na primeira valuation, ele erra o alcance
do que o Uber teria no tempo, e ele vai refazendo essa valuation com base na história. Então, nisso, eu acho que nós, advogados, especialmente aqueles como vocês que entendem de números, tem uma grande vantagem, porque nós sabemos contar a história e entendemos como atribuir os números à nossa história, inclusive a parte das incertezas, das expectativas para o futuro, com base no futuro do mercado e na análise correta das bases da companhia. E agora, para a nossa segunda parte do nosso debate, Mariana e Catarina vão tratar do interim period. Como objetivo, né, esse nosso de conservar o valor da sociedade no interim period, quais são as obrigações que vão ficar a cargo do alienante e quais os mecanismos utilizados para essa manutenção de valor? Que ações ou omissões podem frustrar o closing? E a Mariana vai começar, então, tratando de questões, fazendo uma ponte, né, entre a fala do Paulo e a próxima fala da Catarina, sobre questões relacionadas ao preço e ao interim period. Mari. Obrigada, Débora. De fato, aqui a minha missão é meio de ponte entre o que foi dito pelo Paulo e o que vai ser tratado pela Catarina, que, na verdade, eu fiz um roteiro simples aqui de PowerPoint, só para a gente trazer um pouco com mais concreção o que a gente está falando, né? O Paulo tratou super bem da questão da formação do preço, dos aspectos contábeis, de qual é a base a partir da qual nós, advogados, temos que estruturar o contrato e prever tanto a cláusula de preço como as decorrências relativas ao preço, à estrutura de preço que foi formada, né? Então, eu acho que eu só queria dar um passinho atrás, deixa eu ver se eu consigo aqui, para dizer o seguinte, né? Quando a gente fala de preço, em primeiro lugar foi feita então a avaliação, a depender de cada negócio, você tem aspectos mais ou menos relevantes para compor essa avaliação, que, como o Paulo salientou, existe essa lógica, né, que é trazer do futuro para o presente a capacidade de gerar caixa, de dar um retorno para o investimento que o adquirente está fazendo, mas de fato não é só isso, né? Então você escolhe os elementos que para aquele negócio específico podem ser adicionados ou deduzidos dessa métrica que foi escolhida também. Então faz evaluations, chega-se a um valor, e aí sobre esse valor tem todo o componente, como eu disse antes, inerente à expectativa do comprador, de repente, que aquilo, o número deu X, mas ele quer muito comprar, ele está muito decidido a entrar naquele mercado, então ele está disposto a esse X agregar um certo valor. De outro lado, apesar da avaliação que foi feita, existem circunstâncias que talvez não levassem a esse valor, ainda que ele venha a se realizar no futuro, existem deságios que precisam ser feitos no momento. Então, há essa discussão que vai modular essa avaliação inicial do preço. E aí, com base nesse valor, que seria um valor conceitual, trazido aí com todas as métricas e todas as dificuldades que a gente já sabe que existem, que foram bem identificadas, por exemplo, noção de EBITDA, por exemplo, divergências entre as partes sobre a contabilização de certos ativos ou não, muito bem, chega-se num valor. E a questão é, como é que eu vou tratar esse valor no contrato? As partes falam, às vezes, a gente vê muito falado em preço fixo, em preço variável, em preço ajustado, o que é tudo isso? Acho que é importante a gente dar um passo atrás e olhar um pouquinho do ponto de vista jurídico, porque daí surgem as disputas, e afinal a gente está aqui para tratar de arbitration, né? Como é que essas várias modalidades de tratamento do preço no contrato podem ter problema, e especialmente com relação ao período entre a celebração do negócio e o fechamento. A gente talvez aqui, eu deixaria, como a gente já tratou um pouco de earnout, que é uma parcela variável do preço atrelado ao desempenho pós-fechamento, aqui a gente vai tentar se limitar ao momento anterior ao fechamento.
E por que que coloquei esses dois círculos em linha tracejada? Porque, na verdade, existem mesclas de modalidades de preço nos contratos. Por outro lado, qual que é outra baliza aqui dessa exposição? É a própria ideia de interim period. O que que é o interim period? É realmente aquele período em que, nas operações de aquisição, ao contrário de compra e venda normal, de, como o Paulo falou, vou ao supermercado, compro determinados itens, pego, levo para casa, a tradição do bem, a transferência da propriedade não acontece contextualmente à assinatura do contrato. E eu diria até que antes mesmo do signing, a gente tem toda a fase, né, de tratativas, de oferta vinculante, não vinculante, formação do preço e tudo mais, que tem complexidades adicionais. Mas focando aqui no que a gente está tratando hoje, o período intermédio, ele é um período que pode ser curto, médio ou longo, a depender das circunstâncias que eu preciso ter para esse fechamento se realizar, para essa transferência se realizar. Seja a questão de autorizações, depois a Catarina vai falar de condições precedentes, enfim, tem uma série de aspectos que impedem que essa tradição seja instantânea e simultânea à assinatura do negócio. E qual que é a dificuldade disso? A dificuldade é que eu posso ter, a companhia vai andando, eu estou comprando um negócio que é vivo, eu não estou comprando algo estático, e eu preciso, no contrato, disciplinar certas cautelas para que justamente aquilo que foi celebrado, aquilo que foi pactuado e o valor a que eu atribuí lá na assinatura subsista. Então, fundamentalmente, são essas as questões que a gente tem no interim period. Com as duas balizas, vamos voltar um pouquinho à noção de preço. O Paulo falou que a questão de res, prece, consensus, a gente tem uma complexidade tremenda nas operações de M&A e isso é a mais pura verdade, né? O preço é o elemento essencial da compra e venda, sem o qual seria uma doação, seria outro tipo de negócio. O que qualifica a compra e venda como tal é justamente o pagamento do preço. E o consenso, ele numa operação de M&A, ele é um construído ao longo de toda essa estrutura que a gente falou de negociação e celebração do negócio, mas é complementado com as dificuldades que a gente tem de determinação do preço final, todas as condições, ou seja, é mais do que todo contrato, é um contrato vivo, é um contrato que se vai aperfeiçoando e vai construindo ao longo do tempo, né? Para a fixação de preço, se escolhe, então, os elementos e os critérios para chegar no valor que na data da assinatura vai corresponder à contraprestação do comprador. Então, a Catarina referiu muito rapidamente isso, mas a gente bate nessa tecla, né? O dever do pagamento tem que delimitar bem, porque ele corresponde a toda a posição que aquela parte assumiu no contrato. Não é só a transferência das ações, é qual é o regime da dívida, das responsabilidades supervenientes, das próprias declarações e garantias, do sistema de indenização. A gente frisa que se trata de uma equação, mas é algo muito mais complexo. É impossível você avaliar o preço somente com relação àquele critério contábil lá de trás. Então, aquele critério que foi definido, foi escolhido, chegou a um valor, e esse valor a parte entende que é ok, satisfatório, para que aquelas outras disposições do contrato sejam seguidas. Então, é esse pacote, é essa cesta que muitas vezes, depois nos litígios, a gente vê uma dificuldade de percepção disso, né? E o que eu acho que é importante dizer também é que a configuração desse esquema, por ser tão variada, a gente não tem uma regra única, né? Você, a cada negócio você pode ter sistemas de responsabilidade diferente, a própria designação do objeto que está sendo vendido pelas declarações e garantias vai influenciar o que eu estou comprando e, obviamente, o que eu estou pagando, né? Nas premissas, eu vou escolher aquilo que é importante para aquele negócio e frequentemente essas premissas não são declinadas de forma expressa no contrato, seja no preâmbulo, seja na própria cláusula de preço.
o que dificulta bastante depois o trabalho para avaliar o que as partes efetivamente contrataram com relação a esse valor. Não é simplesmente uma cifra que está ali, que caiu do céu, né? Você teve esse processo de avaliação, mas teve também os ajustes, teve aquilo que se ponderou para chegar no encontro, porque o preço, na verdade, é algo que só existe na medida em que ambas as partes concordaram como ponto de encontro para a celebração do negócio, senão você não tem contrato, você não tem compra e venda. Quanto à modalidade, como eu estava falando, se fala muito genericamente sobre preço fixo, preço com parcela contingente, preço ajustável, o que é isso, né? Acho que é importante voltar um pouquinho. Quando se fala de preço fixo, eu normalmente vejo duas acepções. Numa primeira acepção, seria uma acepção de preço determinado. Então, aquele preço que foi determinado no momento do fechamento, ele não vai estar vinculado para o desempenho futuro, como no caso de preço contingente. Ele é certo, eu posso até pagar em parcelas diferidas no tempo e tudo mais, mas ele não sofre variações quanto ao desempenho. Isso é um primeiro aspecto quando se diz preço fixo. Por outro lado, quando se diz preço fixo, eu também tenho que considerar que existe uma modalidade de contratação em que esse preço fixo significa que o preço que é determinado na hora da assinatura, lá no share purchase agreement, ele não sofrerá quaisquer ajustes até a data do fechamento. Isso é uma perspectiva diferente. Então, é importante diferenciar o preço é fixo quanto a ajustes ou ele é fixo quanto a parcelas variáveis de preço futuro. No caso aqui, como a gente está focando no interim period, o preço fixo seria aquele preço que o jargão tem tratado agora como locked box, né? Ou seja, você estabelece o valor pela avaliação, pelos descontos e acréscimos que as partes entenderam que são relevantes para aquela operação, determinaram o valor, e aí esse valor, ainda que se leve 6 meses ou 1 ano para concretizar a venda por conta de autorizações e outros aspectos, quando eu defino um preço fixo não ajustável, isso significa que na data do fechamento eu não vou fazer qualquer correção desse valor. É aquele, no máximo, uma correção monetária, algum ajuste de perda de valor de compra do dinheiro, mas não vai ser feito uma avaliação com relação às oscilações patrimoniais ou às oscilações naqueles elementos que foram escolhidos para compra, para o preço de compra. Então, se foi importante no cálculo do foi feito um fluxo de caixa descontado. Todos os elementos ali, obviamente, vão variar, porque ao longo do tempo eles variam, é natural que variem, mas nessa sistemática de preço fixo, assume-se que o comprador, então, assumiu esse risco e essa oscilação normal não vai influenciar o valor a ser pago. Quando se tem preço fixo também, não podemos deixar de lado uma grande possibilidade de conflitos, de disputas, etc., no sentido de que não é porque ele é fixo que ele não pode ter sido deixado, por exemplo, uma parcela em garantia de obrigações. Então, você vai ter toda uma discussão a respeito do pagamento ou não desse preço fixo por conta de um tema de garantias que não é objeto aqui do que nós vamos tratar. Como eu estava dizendo, ao contrário da sistemática de locked box, você tem o que é o mais normal, a necessidade de pegar aquele preço base que foi determinado, que foi indicado no SPA como resultado de todas as métricas, critérios, etc., valuation, descontos, acréscimos que as partes quiseram, e por que você está comprando uma coisa que é viva e que vai se protrair no tempo, você determina que alguns elementos que você sabe que vão variar ao longo do tempo até o fechamento, eles deverão ser calculados de forma que na hora do fechamento, o que tiver a maior ou menor, você vai descontar daquele valor base originalmente fixado, né? Então, o que eu acho que é importante trazer aqui de problemas? Quais são esses ajustes? Com que métrica? Como o Paulo mencionou, vou atualizar o EBITDA, mas o que é EBITDA para você? Qual é a tua noção de EBITDA? Como é que vai ser isso? Vai ser um procedimento
de qualquer, eu vou ter troca de laudos de auditoria que certificam esses novos itens, o valor desses novos itens e o impacto deles naquele cálculo anterior, ou eu necessariamente vou passar para um terceiro. E aqui a gente tem um aspecto interessante para disputas, que é a questão de arbitramento para o terceiro de valor. Eu acho que é interessante dizer o seguinte: na fase de ajuste de preço, a gente não está falando de reavaliação da companhia. O que a gente está fazendo é aquilo que foi avaliado, aquilo que foi acordado, contratado, precisa, por conta do decurso natural do tempo e da vida da sociedade, ser ajustado, precisa ser trazido na data do closing para ter o mesmo contorno que ele teria se eu tivesse feito a tradição e a transferência das ações na data da assinatura do contrato. Então, não se trata aqui, primeiro, de reavaliação, e importante dizer também que não é uma oportunidade de retificação por conta do preço. Você não vai fazer uma nova avaliação, você só vai atualizar. É uma questão realmente de atualização. E alguns momentos, em algumas circunstâncias, a gente vê uma confusão com relação a isso. Tá? E também, quando se fala de ajuste, a gente não está falando de verificação de erro, fraude, tudo isso. A gente simplesmente está tendo uma oportunidade de trazer a fotografia do dia da assinatura para o dia do fechamento. E aí, como já foi falado, a diferenciação com o earnout, que é uma atualização do preço global que é pago. Então, você não tem nas operações em que existe earnout, o valor total mesmo que o investidor pagou, ele só vai saber depois de pagos todos os earnouts, né? Mas aqui eu tenho parcela que ela é atrelada ao desempenho, que pode se verificar ou não. Existem casos que pode ser que você já tem um mínimo que necessariamente será pago, mas aí você só ajusta acréscimos ou decréscimos futuramente. Mas os critérios para isso, os números, as bases, já devem estar especificados no SPA. A pergunta que eu faço é: frequentemente você precisa ajustar no closing também o valor base para cálculos de EBITDA, tá? Desculpe, de earnout. Você também é uma oportunidade de você, já que ajustou aqueles itens do preço, talvez em determinados casos você também precise ajustar as regras de cálculo do earnout, o que traz mais dificuldades. Feitas essas premissas muito rápidas, o que a gente tem de dificuldade? Entre a assinatura e o fechamento, a administração fica com o vendedor. E até diante das regras do CAD atuais, etc., que você não pode queimar a largada, né? Ou seja, você não pode ter uma intervenção forte, explícita do comprador no negócio que está sendo vendido, sob pena de se dizer que você está infringindo o procedimento necessário de aprovação no CAD. Então, você tem um período em que o comprador não está dentro da companhia, mas que ela está rodando, e aí é por isso que você vai ter que escolher qual que é o regime que você quer para manter aquele preço que foi concordado. Se você vai deixar fixo no locked box, e aí nós temos algumas implicações aqui que nós vamos ver, ou se, ao contrário, ele tem que ser ajustado, como expliquei, no momento do fechamento. Qual que é a premissa disso? Que as bases e o curso normal dos negócios sejam mantidos, né? Você tem que proteger esse preço, garantindo que aquelas bases em que ele faz sentido estão sendo mantidas até a data do fechamento. Quais são as métricas que você vai trazer para determinar o ajuste? Como eu falei, a depender do que foi eleito para definição do preço lá atrás, você vai ter que ter vai refinar quais serão os elementos que participarão do ajuste. Então, como o Paulo falou, talvez numa empresa que vende palmitos, eu vou ter que fazer contar de novo quantas latas de palmito tem no meu estoque, porque o estoque, para mim, é fundamental nessa operação. Então, a depender
se houve mais ou menos um estoque na data do fechamento comparado com o dia da assinatura, eu vou ter um acréscimo. Normalmente, o que se faz é realmente verificar endividamento, o capital de giro, o caixa, o tratamento do caixa é alvo, como ele também salientou, de muita discussão, qual é a regra que se impõe. Então, você normalmente prevê que o caixa, tudo o que aconteceu no período intermédio pertence ao vendedor ainda, né? E aí, no momento do fechamento, você ajusta, tendo em vista que ele retirou o caixa e também deixou o endividamento zerado, como é que isso se reflete naquela base que a gente colocou lá atrás. Mas pode ter outros. Acho que o problema jurídico aqui é avaliar quais são esses elementos que autorizam o ajuste. Porque se esses são os mais comuns, não necessariamente são os únicos, né? Para não entrar naquela questão que eu mencionei de se fazer uma reavaliação ou ainda uma retificação de algo que já foi contratado. Como é que, o que vai acontecer então no interim period? Eu tenho que ver, checar se houve, apesar de ter havido mutação patrimonial normal, seja pelas decisões da administração, desempenho, as circunstâncias, etc., isso não vai afetar, não vai erodir aquele valor que ambas as partes concordaram em adotar para a operação, né? E aí, necessariamente, você vai ter que colocar algumas regras para que a administração realmente não faça, não tome atitudes extraordinárias que modifiquem essa equação que as partes colocaram. Um ponto também acho importante para a gente salientar é a diferença das cláusulas MAC. Cláusulas MAC, não vamos entrar aqui na explicação, já foi alvo de outros eventos, não é o intuito aqui. Mas as cláusulas MAC, na verdade, elas se referem às circunstâncias tão intensas que as partes previram no contrato ou não, mas enfim, normalmente prevêem de uma maneira bem clara, que impedem, não se trata de um ajuste só entre o que foi celebrado e o que se verifica na data do fechamento. Acontece uma mudança brutal nesse interim period, naquelas bases que foram negociadas, que impedem a conclusão do negócio tal como pensado. Então, a base realmente se altera. Não é uma alteração, uma oscilação normal, por exemplo, de faturamento, que é passível de ajuste, aí você paga menos preço e tudo certo. É uma alteração tão relevante que daria uma porta para a parte sair do negócio que lá atrás foi celebrado em caráter irretratável, revogável, etc. No fechamento, então, o que se faz? Se levanta todos os descontos, reduções e atualizações conforme esse período e os elementos que foram tratados. Um ponto que eu acho que também é pouco comentado e talvez valha a pena refletir é de que maneira essas oscilações no período intermédio entre assinatura e fechamento também impactam e trazem problemas para a determinação de outras métricas, não só para earnout, mas também para... A gente sabe que no contrato de compra e venda, muitas vezes atrelado, nós temos opções de compra, opções de venda futura, e com base em algumas métricas. Talvez a data base escolhida, o valor escolhido, ou as próprias métricas escolhidas para essas pactuações, levar em conta o que estava sendo informado lá na data de assinatura. E às vezes se torna necessário fazer algum ajuste nisso no momento do fechamento. É difícil porque, como eu disse, o contrato lá atrás foi celebrado em caráter irrevogável e retratável, mas normalmente se as partes antevêm que isso pode acontecer, também se deixa uma brecha para esse ajuste na data de fechamento. Um outro ponto que tal que na data de fechamento sofre ajustes que não tem a ver com o preço diretamente, mas indiretamente, é a própria atualização das declarações e garantias. Porque se o preço corresponde ao objeto e nesse período intermédio eu tive a oportunidade de certificar certos eventos e certas circunstâncias que fazem com que as declarações que lá atrás foram prestadas não se mostrem
fidedignas ao que precisa acontecer do closing para frente, é uma oportunidade aí de você atualizar no memorando de fechamento, no closing, quais são as declarações que precisam necessariamente serem retificadas e aí sim também atualizadas. No período intermédio também, o que não é minha função hoje falar, a gente tem a verificação das condições precedentes. E às vezes, verificar-se dessas condições precedentes, você tem algumas questões que acabam fazendo com que o preço que foi tratado lá atrás não esteja exatamente conforme aquilo que as partes esperam. E isso eu acho que é um grande foco de disputa. Porque, de novo, você já pactuou, você está prestes a fazer o negócio e aí uma das partes pode querer voltar para a mesa e dizer, olha, assim não vai dar, mas aí a gente tem que analisar se o contrato permite ou não essa repactuação especificamente relacionada a verificações imperfeitas ou não de condições precedentes. Mas esse é um ponto que certamente a Catarina vai expor na parte dela. Fiz essas considerações muito rápidas, é um universo enorme de problemas e de questões que a gente tem, e agora fico curiosa para o debate e vou lançar também aqui uma pergunta para a gente poder tratar com mais com pulso do que todo mundo pensa a respeito de algumas questões aí de interim period. Se puder pôr a questão da enquete. A gente já tem a resposta? Só um minutinho, doutora Mariana. Pessoal, vou encerrar a enquete. Então, a resposta foi que sim, a estipulação de preço fixo é mais efetiva que a previsão de price adjustment quanto ao potencial de disputas. Como a gente já está um pouquinho adiantada aqui no tempo, eu gostaria muito também de ouvir a Catarina sobre a questão das perturbações do interim period. Eu ia sugerir da gente, então, comentar a resposta dessa pesquisa, dessa indicação do que as pessoas pensam, junto com a resposta da pergunta que a Catarina também vai fazer na exposição, e a gente tem um debate mais amplo sobre isso, se vocês estiverem de acordo. Então, com isso, eu já passo a palavra para a Catarina. Muito obrigada, Débora. Bom, chegamos aqui à terceira parte do nosso painel. Já falámos de preço, de dificuldades quanto ao cálculo de preço. A Mariana também regressou ao preço para explicar o preço fixo, o preço contingente e explicar também algumas vicissitudes quanto às representations and warranties, etc., relativamente ao interim period. E eu tratarei agora de um tema um bocadinho diferente, que é da explicação da instabilidade que o tempo traz aos contratos e dos mecanismos de reação. Dito de outro modo, como é que nós podemos gerir perturbações num contexto de alia e de insegurança, porque é isso que é o interim period. Portanto, se ocorrerem desvios ao programado, já vamos ver quais, durante o interim period, que é um período por excelência de alia e de insegurança, que mecanismos devem ser utilizados? Este é um problema igual a qualquer outro problema de inadimplemento ou tem especificidades? Antes de começar a minha exposição, Eu gostava de vos transmitir que eu vejo cada vez mais aqui no M&A uma relação que é altamente improvável,
que é a relação entre M&A e teoria do direito. Porquê? E permitam-me esta nota, porque na teoria do direito o que a história nos ensinou é que numa primeira fase nós compreendíamos no direito privado as situações jurídicas como uma relação entre um direito e um dever. Num segundo momento, no direito privado, começámos a compreender como o interesse subjacente ao direito e o interesse subjacente ao dever. E numa fase mais recente, substituímos a ideia de interesse por a ideia de valor, o valor que é atribuído ao direito e o valor que é atribuído ao dever. E esta trilogia tem aqui grande importância nos negócios de aquisição de empresas, por muito inusitada que possa parecer a relação, porque de facto dizer direito e dever, uma parte tem um direito e a outra tem um dever, diz-nos muito pouco ou quase nada sobre como é que num concreto litígio de uma operação de M&A nós devemos estabelecer um arquétipo intelectual. Centrando-me agora aqui no meu tema, eu começo por dizer que, como já ficou claro do que foi dito anteriormente, o contrato de compra e venda de participações acionárias é um contrato duradouro. É um contrato que deve ser qualificado como um contrato duradouro e, dentro dos contratos duradouros, como um contrato de execução diferida. E é um contrato de execução diferida muito particular. Porquê? Porque entre a assinatura e o fechamento, entre o signing e o closing, não se verifica um adormecimento, nem uma paralisação das vinculações contratuais. Portanto, há vinculações ativas nesse período. Ora, se há vinculações ativas, pode haver inadimplementos. Essas vinculações ativas concretizam-se de uma forma complexa. E porquê concretizam-se de uma forma complexa? Eu diria por duas razões. Primeira razão, porque o objeto mediato da compra e venda é uma empresa, ou parte dela. E a empresa é uma realidade dinâmica, instável, sujeita às flutuações internas e externas. E também é complexa porque há uma pluralidade de situações jurídicas que confluem na própria empresa. E, portanto, é por isso que nós encontramos cláusulas MAC, cláusulas de ajustamento de preço, cláusulas com obrigações do vendedor na condução dos negócios do target, chamadas cláusulas de conduct of business, etc. A segunda razão que faz com que estas vinculações que estão ativas no período intermédio sejam complexas é que o contrato de compra e venda de ações é um contrato moldado e modelado pela autonomia privada das partes. E eu não me canso de repetir este lugar comum. Porquê? Porque qualquer arquétipo abstrato de uma compra e venda simples, de um automóvel, de um quilo de arroz no supermercado, revela-se um autêntico fracasso se for aplicada a esta forma de contratação. Mesmo não falando da negociação, dos bastidores do negócio, os deveres das partes num contrato de aquisição de empresas são deveres múltiplos, são deveres que se relacionam de forma complexa, por vezes encadeada, com relações de dependência. E o sinalagma, nós normalmente compreendemos o sinalagma como uma relação entre um preço e um bem e um ativo, ou no caso da troca de um ativo por outro ativo. E quando falamos em remédios sinalagmáticos, pensamos nesta relação, mas o sinalagma aqui muitas vezes é um sinalagma alargado, já não está em causa a troca do bem pelo ativo, estão em causa outras vinculações que as partes dispuseram neste contrato. E porquê que dispuseram? Porque com a aquisição podem ter querido servir um interesse primário, que é transferir ações e transferir a empresa, mas aproveitar esse negócio, aproveitar essa oportunidade económica para prosseguir outras finalidades. Ora, esta circunstância faz também com que os problemas, a maneira como nós lidamos com os problemas do inadimplemento, mereçam uma atenção muito particular neste interim period. E, portanto, concentrando-me neste ponto, uma primeira nota que vos queria deixar é sobre o que eu poderia chamar condicionalidade e frustração da condicionalidade. O período intermédio, independentemente da caracterização, se estão em causa condições suspensivas ou não, não me interessa muito esta qualificação, acho muito conceptual. O período intermédio, o interim period, caracteriza-se por uma condicionalidade. O negócio será fechado verificadas determinadas realidades. Essas realidades, esses condicionalismos, podem servir interesses do comprador, interesses do vendedor ou interesse de ambos.
podem criar valor para o comprador, podem criar valor para o vendedor e podem criar valor para ambos. E por isso eu começava a minha exposição por falar da invulgar ligação entre a teoria do direito e estes negócios, porque o que interessa aqui não é tanto qualificar, como perceber quais são os interesses ou qual é o valor que se pretende preservar ao estabelecer um condicionalismo. Eu chamo condicionalismo aquilo que na terminologia inglesa do contrato seria a chamada CP, na versão abreviada, ou Condition Precedent. Portanto, eu tenho uma CP e o que eu tenho que descobrir é o interesse ou o valor que está subjacente. E logo aqui podemos ter, obviamente, uma primeira fonte de litígios. Uma primeira fonte de litígios porque as partes podem estar em desacordo sobre o efeito da não verificação ou da verificação deste condicionalismo. Saber qual é o interesse que está em causa depende da interpretação do contrato, como é óbvio. E isto é importante nas situações de frustração do condicionalismo. Porquê? Se um condicionalismo, ora, eu tenho um fechamento que depende de um condicionalismo, eu não posso olhar só para o fechamento, eu tenho que olhar primeiro para o condicionalismo e perguntar que interesses e que valores este condicionalismo tutela. Se o condicionalismo tutelar o interesse do vendedor e se frustrar, bom, então é duvidoso que nós possamos abstrair desse interesse do vendedor. E, portanto, é duvidoso que se possa forçar, por exemplo, a aplicação de mecanismos que tornam irrelevante o interesse do vendedor. Da mesma maneira, se o condicionalismo tutelar apenas o interesse do comprador e não se verificar o condicionalismo, aí talvez já possamos considerar que o próprio comprador poderá abdicar da verificação do condicionalismo e efetivar a compra. Portanto, olhar para um condicionalismo de forma ascética, a meu ver, é metodologicamente errado. Um segundo aspecto importante tem a ver com a instabilidade que existe nesta condicionalidade e a forma como são negociadas vinculações. É comum nos contratos de compra e venda de participações acionárias que se convencionem os chamados covenants relativos a este período intermédio. E um aspecto que extraio da minha experiência no passado na negociação destes contratos e hoje em dia em arbitragens em que estão em causa aquisições de empresas é que as vinculações do período intermédio são em regra negociadas. Porque precisamente nós num contrato de M&A temos muitas cláusulas que quase desconfiamos que elas foram coladas. São típicas, os advogados utilizam sempre e, portanto, colocam sempre no contrato para o contrato ficar com um determinado modelo, que é mais ou menos o parâmetro transacional normal. Mas não é o caso de muitas, ou da generalidade mesmo, destas vinculações do período intermédio. Muitas delas são, de facto, pensadas para preservar valor. E muitas vezes elas são negociadas. E eu aqui faço um parênteses para introduzir uma outra ideia. Eu creio que nós não podemos aplicar o direito e interpretar um contrato, uma operação de M&A da mesma maneira, consoante a cláusula tenha sido negociada ou não negociada. O facto de alguma cláusula do contrato não ter sido negociada não torna o contrato de M&A um contrato de adesão, como é óbvio, mas pode levar o árbitro a ter uma percepção diferente relativamente àquele clausulado. Portanto, estas vinculações negociadas do período intermédio podem ser vinculações de caráter interno ou de caráter externo. Eu pedia agora, se for possível nesta fase, que projetassem aqui a enquete que eu preparei e que é precisamente um exemplo de uma vinculação neste período intermédio. Não sei se, Ana Flávia, se é possível projetar agora ou se está previsto projetar apenas no final. Bom. Podemos projetar agora, vou verificar aqui com o pessoal se a gente não consegue já incluir. Está aparecendo para vocês? Ainda não? Para mim aparece já. Aparece, ótimo. Então, se fizerem o favor de votar.
Acho que as votações são anónimas, acho eu. Já devemos ter os resultados. Eu acho que este sistema. Mais uma vez, doutora Catarina, o pessoal ainda está votando. Muito bem. Isso é bom sinal, significa que há dúvidas, não é um voto óbvio. Vou encerrar. A Catarina certamente vai comentar esse resultado na sua palestra. Então... Vamos avançando. Mas, no fundo, eu não estou aqui a visualizar ainda o resultado. Você não consegue, então eu leio para você. A resposta, 64% das pessoas responderam depende do caso... 48% tenho dúvidas, 28% sim e 4% não. É, que o vendedor não vai ser responsável pelo inadimplemento. Muito bem. Bom, a conclusão intercalar é que naturalmente navegamos numa zona cinzenta e totalmente casuística. Mas avancemos. Portanto, esse exemplo que aí está dessa vinculação... É uma vinculação típica de período intermédio e é uma vinculação de período intermédio que se prende com alguns aspectos internos. Mas as vinculações de período intermédio podem ter a ver com aspectos externos. Por exemplo, o vendedor obriga-se a realizar certas diligências tendo em vista a obtenção de uma autorização do regulador, por exemplo, ou... O vendedor praticará certos atos tendo em vista um determinado contrato com um terceiro que se pretende que exista antes da aquisição. Ou o comprador praticará certos atos tendo em vista a obtenção de um financiamento. Tudo isto são situações que, reparem, servem, basta estes meus exemplos para se perceber que elas servem interesses muito diferentes, ora interesses de comprador, ora interesses de vendedor, e muitos deles não têm sequer a ver com o tempo, ou seja, não têm a ver com o tempo e não têm a ver com o preço. Não afetam o preço. Afetam o quê? A decisão de comprar. Afetam a própria decisão de comprar. E, portanto, estas vinculações intermédias são, por isso, obviamente, muitíssimo importantes. Porque, no limite, poderão ser uma justificação para um não fechamento do negócio. E uma justificação lícita, em certos casos, dependendo desta ponderação dos interesses subjacentes. Continuando... Estas vinculações do período intermédio, eu também sublinharia para que não haja confusões, não são deveres acessórios. Eu já tenho visto alguma confusão entre a regra da boa-fé objetiva e estas vinculações do período intermédio. Elas não resultam da regra da boa-fé objetiva. Uma obrigação de envidar certas diligências para obter uma autorização do regulador não é um puro dever de lealdade. Que resulta de uma regra de boa-fé objetiva. É uma vinculação que resulta do contrato, é uma adstrição, ou pode ser uma adstrição, e o que neste caso nos interessará é verificar se podemos aplicar o regime que está previsto para o inadimplemento de vinculações contratuais, e não para o inadimplemento de deveres acessórios resultantes da regra da boa-fé objetiva. Naturalmente que a resposta é sim, nós aqui lidamos com um problema de inadimplemento contratual. A questão é que o sistema de inadimplemento pode ser mais complexo. Já em edições anteriores falámos das cláusulas de sole remedy, falámos da utilização de um sistema exclusivo de representations and warranties associadas a indemnizações como um mecanismo único de gestão do inadimplemento. E aqui o que está em causa é isto, muitas vezes é o respeito dos mecanismos de gestão do inadimplemento que as partes convencionaram naquele contrato. Por exemplo, no caso das partes terem afastado o pedido de cumprimento, não faz sentido algum
um pedido de cumprimento de uma vinculação do período intermédio, que tem em vista o fechamento. Não faz sentido. Porquê? Porque deve admitir-se que é lícito o afastamento do pedido de cumprimento e é lícito às partes trabalharem na gestão do risco de inadimplemento através de um sistema puramente indemnizatório. E, portanto, esta é uma conclusão intercalar a que eu também chego, mas com uma distinção importante a fazer. A distinção entre vinculações que têm a ver com ações relativas à condição do fecho e as ações relativas ao próprio fecho. O que eu quero dizer com isto é o cumprimento diz respeito a um certo condicionalismo. Esse condicionalismo, uma vez verificado, dá lugar ao fechamento do negócio. Mas quando nós falamos aqui deste sistema de inadimplemento e das reações ao inadimplemento, não é em relação ao próprio fecho, é em relação a um condicionalismo intercalar. É saber se houve ou não inadimplemento quanto às diligências a praticar junto do regulador. É saber se houve ou não inadimplemento das diligências a praticar junto do financiador. É em relação a estas e aos interesses tutelados por estas que nós estamos a reagir, e não quanto ao próprio fechamento do negócio. E repare-se que o condicionalismo que dá lugar ao fecho do negócio pode até verificar-se totalmente e ocorrer uma outra circunstância, por exemplo, uma disrupção no mercado do ativo, uma pandemia, uma explosão da fábrica que é explorada pela sociedade-alvo, e nestes casos nós vamos ter um inadimplemento que nada tem a ver com o próprio condicionalismo. O que eu quero dizer é que neste período intermédio pode haver impossibilidades e alterações de circunstâncias e onerosidades que não têm a ver com este condicionalismo e, portanto, pode acabar por não haver um dever de fechamento, apesar de se verificar o condicionalismo. Inversamente, se não se verificar o condicionalismo, se se frustrar o condicionalismo, nós não podemos extrapolar e dizer que isso implica automaticamente uma violação do dever de fechamento. Pode não implicar. E, portanto, esta desagregação entre estes dois momentos parece-me muito importante para evitar algumas confusões conceptuais que podem levar àquilo que o Paulo há bocado falava de uma destruição de valor, diria eu, por incompreensão de mecanismos. O tempo influi no M&A ainda de um outro modo. É muito vulgar nestes contratos de compra e venda de ações o estabelecimento de uma chamada long stop date. A long stop date, no fundo, é uma data que responde a um termo ou um prazo que é fixo, que é absolutamente fixo, a partir do qual se pode assumir que não há mais interesse no recebimento da prestação. Quer dizer que é lícito assumir a partir de então que o comprador deixa de ter interesse em alienar ou o vendedor deixa de ter interesse no recebimento daquele preço, podendo, por exemplo, pretender a partir de então vender a um terceiro. Ora, a verificação dos ditos condicionalismos do interim period tem uma importância acrescida sempre que nós temos esta guilhotina da long stop date. Porquê? Porque a prática de todos os atos e de todas as diligências que têm em vista viabilizar esse fechamento têm de se verificar até uma determinada data. Além dessa data, nós poderemos estar já a falar de situações que, na minha opinião, são situações de impossibilidade de prestação por frustração do tempo e por frustração do fim visado pelas partes. E, portanto, a janela de concretização é uma janela à partida limitada. E, uma vez mais, não me parece também que aqui possam ser utilizados argumentos de, enfim, claro que dependendo sempre da consideração do caso concreto, nestas conferências nós falamos sempre de abstrações, aliás, um professor, em bom rigor, ensina sempre com base em abstrações e, portanto, pode haver casos diferentes, mas à partida, quando eu tenho uma situação de long stop date, eu tenho uma cláusula que é negociada, porque não é pensável que as partes não tenham usado um mínimo de racionalidade ao convencionar aquilo que acaba por ser um termo que liberta as partes quanto ao próprio fechamento do negócio. Bom, concluindo apenas, porque o tempo já vai, enfim, para além dos limites,
O que me parece fundamental, e procurei dizê-lo em relação a este interim period, é que a complexidade que resulta das próprias operações de M&A na sua negociação e depois na própria interpretação dos contratos e na aplicação das regras em arbitragem, não nos deve levar a desfigurar aquilo que são os arquétipos próprios deste tipo de contratação, para usar raciocínios mais conhecidos ou raciocínios mais lineares. Eu creio que uma plena consciência do específico modelo contratual que nós temos aqui em causa, seja na negociação, seja no litígio, podem bem conduzir a uma visão um bocadinho mais otimista deste tipo de negócios, que não conduza propriamente a uma destruição de valor. Os meus exemplos são apenas quanto às vinculações do período intermédio, mas eu acho que esta forma de análise se repercute em geral em todo o contrato de compra e venda de ações. Bom, e com isto volto a passar a palavra à Débora e agradeço a todos a atenção que me dispensaram. Obrigada. Débora. Excelente, Catarina. Eu acho que a gente ainda poderia fazer mais um evento inteiro sobre as obrigações de best efforts, que eu sempre tenho muitas dúvidas com vinculantes essas obrigações são efetivamente. A gente, parece que o Paulo tem um compromisso, a gente precisa realmente encerrar. Eu pergunto ao Paulo se a gente tem tempo para considerações finais dele sobre essa questão do interim period e sobre a resposta da enquete feita pela Mariana, no sentido de que a estipulação fixa do preço é mais efetiva efetivamente do que o price adjustment. Um comentário rápido, não sem antes registrar as brilhantes intervenções da Mariana e da Catarina. A questão é tão complexa que, pelo menos à primeira vista, as respostas à minha pergunta e à pergunta da Mariana me soaram levemente contraditórias. Mas o ponto interessante, só como consideração final, é que, em muitos casos, a minha experiência de árbitro e de advogado mostra que existem situações em que não há realmente grande dúvida sobre as circunstâncias de fato e aquilo que, teoricamente, deveria ensejar a nossa atuação como árbitro ou como advogado. Mas há uma grande dúvida sobre o que efetivamente as partes contrataram. Ou seja, o processo de interpretação do contrato é algo que é feito a posteriori, ou seja, depois que surge a divergência, as partes vão olhar o contrato, descobrir o que efetivamente contrataram e descobrem que contrataram coisas diferentes, o mesmo contrato, obviamente. E daí surgem as questões. Quanto aos fatos, estão todos de acordo. Agora, é um processo interessante porque é uma inversão do processo tradicional de aplicação do direito aos fatos, supostamente o direito incontroverso a fatos controversos. O que a gente vê na prática da arbitragem é exatamente o contrário. O direito não é controverso. Os fatos não são controversos, o direito é. Mas, enfim, foi um prazer enorme participar do seminário e, enfim, com isso, passo a palavra aos colegas para também as considerações finais. Obrigada, Paulo, Mariana, Catarina. Eu acho exatamente essa questão da interpretação, Paulo, é o que realmente a gente vê o desafio, né? E é por isso que eu friso sempre a necessidade de os contratos terem elementos o mais possível que indiquem o que as partes de fato contrataram, até para que durante a negociação elas consigam avaliar o que elas estão contratando, porque o que a gente sabe é que às vezes fica essa discussão de número e de critério e tudo mais, mas a tradução disso em termos jurídicos nem sempre é feita de uma maneira clara, de uma maneira que depois dê subsídios para a interpretação. Eu acho que isso é um ponto. E só comentando ao resultado da enquete, eu acho interessante também,
essa contradição, digamos, entre a questão de earnout e a questão de preço fixo, mas só queria salientar que mesmo a opção por preço fixo, por locked box, etc., não afasta discussões. Porque você, tudo bem, você não vai fazer o ajuste, mas você pode ter uma série de eventos que vazaram da caixa do preço fixo e que aí, igualmente, você vai ter discussão, de repente, com relação à responsabilização do vendedor, não tanto quanto ao ajuste de preço, mas acho que é interessante, foi por isso que eu pensei nessa questão. E eu queria agradecer também, aproveitando já o final, queria agradecer mais uma vez a oportunidade, porque a gente aprende muito quando pensa sobre esses assuntos e se vê tendo que explicar e debater e tudo isso. Esse foi o intuito de quando a gente pensou lá atrás esses encontros. E estou muito feliz e agradeço a participação de vocês, especialmente do Paulo, que nos deu aí o seu tempo para nos ensinar a prática, né? A vivência prática enorme que ele tem. Débora. Catarina. Muito bem. Bom, eu finalizando, eu gostava só de dizer o seguinte. Eu creio que uma abordagem, se nós quisermos fixar algumas coordenadas, uma primeira abordagem é que seja na negociação, seja no litígio relativamente a este tipo de negócios, a tentação do conceptualismo é péssima, ou seja, nós temos uma situação e temos que encaixar num conceito que nós aprendemos. É uma obrigação de mais, é uma obrigação de resultado, é uma obrigação de garantia? É uma condição suspensiva, é uma condição resolutiva, é uma condição? Nós fomos treinados assim nas faculdades, nós somos treinados ainda no lastro de um conceptualismo muito, muito forte. Nós podemos escrever o que quisermos sobre M&A. Eu tenho em cima da minha mesa um livro sobre M&A Litigation que tem 800 páginas. Mas eu certamente que não vou dirimir um litígio só com base no que está neste livro. Portanto, todos os conceitos aqui têm que ter uma modulação funcional. E isto é o que nós temos a aprender com os ingleses, da maneira como eles pensam o direito contratual. É uma modulação funcional e não uma modulação conceptual. Segunda coordenada, tenho dito isto em várias conferências, não é novidade, combater a hiperbolização da boa-fé. A boa-fé serve para tudo, no fim do dia não serve para nada, é utilizada sempre, há sempre violação da boa-fé. Isto nós combatemos hoje em dia nas universidades, explicando aos alunos as diferenças, mas tudo o que se passa, em particular neste interim period, não são violações de boa-fé. Terceira coordenada que eu gostava até de deixar como pista para uma possível futura edição, uma futura discussão. A possibilidade de os árbitros se socorrerem de regras de experiência, de presunções judiciais e de standards para interpretar estes contratos. Por exemplo, a regra da racionalidade. Eu posso usar a regra da racionalidade dizendo, eu parto do pressuposto que a interpretação desta cláusula é a interpretação mais racional que um economista racional ou que um negociador racional faria desta cláusula. Isto como é que nós devemos pensar isto nas arbitragens? Sim ou não? O recurso a outro tipo de standards interpretativos, como por exemplo, que o árbitro não pode admitir que o resultado da aplicação da regra é incoerente. Na Alemanha há quem admite estes standards, que não resultam dos códigos civis. No fundo é dizer, se eu estou a decidir o caso e o sentido da minha decisão implica sacrificar uma cláusula, implica que ela não tenha sentido, que ela não se consiga compreender, então esta decisão é uma decisão que não está a interpretar, como o Paulo dizia, aquilo que as partes efetivamente convencionaram. E isto é muito caro na arbitragem, não é? A arbitragem é uma justiça privada, e portanto eu creio que se há espaço onde estas discussões deviam ser mais acesas é precisamente o espaço da resolução alternativa do litígio nas arbitragens, nas arbitragens de aquisições de empresas. Bom, fica aqui o reto para o futuro, tenho a agradecer a todos e uma palavra muito particular para a Débora, que nos moderou a todos e que foi tolerante com as nossas passagens do tempo. Muito obrigada, Débora. Obrigada a todos, obrigada a todos que nos assistiram. Eu então encerro esse excelente painel e desejo então uma boa tarde, bom final de semana a todos. Obrigada, tchau. Até logo. Boa tarde. Boa tarde a todos e obrigada por assistirem pelo Cansa CVC. Boa tarde, obrigado.